mostrar como que você vai ganhar dinheiro com o seu celular recebendo mensagens de texto. É muito simples, muito fácil. E para quem duvida, olha os comprovantes aí, cara. Você nunca se imaginou fazendo isso. E eu vou te mostrar não só como receber as mensagens, mas também como receber direto no PayPal. Então se prepara, prepara o seu celular, que hoje você vai ganhar dinheiro, sim! Pessoal, beleza? Eu sou Samuel Braddock, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Galera, cara, o vídeo de hoje tá muito top, cara. Você nunca ganhou dinheiro com aplicativo, certo? Com aplicativo de receber mensagem. Você já viu isso alguma vez na sua vida? Eu tenho certeza que não, isso é inédito, é só aqui na Play Negócios. O mais louco de tudo isso é que é 100% gratuito e você recebe direto pelo PayPal. Então, como eu sempre digo, se você não tem conta PayPal, corre aí, vê um tutorial no YouTube, já prepara a sua conta, porque você vai querer receber essa grana, certo? Outra coisa também, cara, muito importante, é que muita gente assiste os vídeos e não se inscreve no canal. Se você quer ganhar dinheiro na internet, você precisa acompanhar esse canal aqui, cara. Então, corre aí, se inscreva no canal, ative as notificações, deixa o seu like antes de começar a ver o vídeo. Eu tenho certeza que vai valer muito a pena. Deixa o seu like aqui embaixo, já dá uma força e compartilha com o máximo de pessoas, velho. Muita gente está desempregada, muita gente precisando de grana e eu tenho certeza que esse tipo de vídeo aqui pode ajudar você que está assistindo, pode ajudar o seu amigo, sua família, entre outras. E o meu objetivo é ajudar o maior número de pessoas possíveis. Pensando nisso, como eu quero ajudar e muita gente me pede, eu estou recebendo muito comentário, mas muito comentário ultimamente. Cara, o que eu fiz? O que eu resolvi fazer para vocês? Eu vou deixar um e-book gratuito para você que quer começar a usar a internet ao seu favor, começar a ganhar dinheiro, começar a viver disso aqui. Faz o seguinte, baixa o e-book que é grátis, gratuito mesmo, aqui embaixo, para você começar a montar e criar o seu negócio na internet. Se você não sabe nada, mas eu não sei, cara, eu só tenho um computador, só tenho um celular, não sei nada, baixa o e-book que eu tenho certeza que você vai se dar muito bem, vai começar a ganhar dinheiro usando a internet ao seu favor. Agora, sem mais delongas, vamos para a tela do meu computador, que eu vou te mostrar como é que funciona esse aplicativo. E na boa, se prepara, que o negócio é muito bom. Vamos lá! Agora sim, pessoal! Estamos aqui na tela do meu computador e eu vou mostrar para vocês hoje exatamente esse aplicativo no qual você ganha dinheiro por receber mensagens. Exatamente isso, não tem nenhuma pegadinha. E o mais interessante é que você recebe direto pelo PayPal. Eu vou mostrar tudo para vocês para ficar mais claro, tá? Bom, primeira coisa, o nome desse aplicativo é MC Money, tá? MC Money. Então é muito fácil aí de você achar pela internet, o primeiro site que você entrar, o site é mcmoneyapp.com, beleza? Bom, eu vou usar aqui, vou utilizar o Google Chrome, por quê? Porque o Google Chrome eu posso apertar com o botão direito do mouse e vir aqui, ó, traduzir para português, porque eu quero mostrar para vocês como é que funciona, tá? Aqui, ó, ganhe dinheiro por receber mensagem de texto. Seja pago com dinheiro real por nos ajudar a melhorar a comunicação mundial. Tudo que você precisa fazer é receber mensagens de texto no seu celular de vez em quando. Aqui, compatível com Android 10, tá? Tudo certinho. É, eles explicam aqui o que é a MC Money, tá? Ao nos permitir enviar mensagem de texto para o seu telefone, você nos permite testar e melhorar operações móveis. Simplificando, você nos ajuda a ajudar as operadoras de celular a trabalharem juntas. E não sem importância. Cada mensagem que você recebe adiciona mais dinheiro ao seu MC Money, dinheiro real, tá? Isso é muito legal, galera, porque o conceito aqui é muito interessante. É muito simples. Cara, isso aqui é extremamente passivo, tá? Ou seja, você vai deixar lá no seu celular, vai receber e vai ganhar dinheiro direto aí pelo aplicativo. Não tem segredo nenhum. E é claro, eu vou mostrar o aplicativo por dentro e tal, sem problema nenhum. Pelo próprio site, é só você vir aqui, ó, baixar o aplicativo, tá? Baixar a APK, vai fazer o download aqui, você pode fazer o download pelo seu próprio celular. Você pode ver aqui que eu já baixei, tá? Já instalei no meu celular, depois eu vou mostrar para vocês. Não tem muito segredo, mas deixa eu explicar mais como é que funciona as funções aqui, tá? Ganhe dinheiro, basta instalar o aplicativo, enviaremos aleatoriamente os SMS, os testes aleatórios e você ganhar dinheiro. Não vai precisar, galera, que vocês recebam as mensagens e respondam elas, tá? Você não precisa fazer absolutamente nada. Mensagem vai chegar, você vai organizar lá, configurar, e as mensagens vão chegar e você não vai precisar responder. Então, você não vai precisar gastar absolutamente nada. Funciona no Android, ok? Então, é muito importante que você tenha Android.
E o aplicativo também é extremamente seguro. Por mais que ele não esteja na Play Store, esse aplicativo ele é extremamente seguro. Não vai pegar dados seu, não vai te hackear, nada do tipo, tá? A gente só traz aqui só aplicativos seguros para você, tá? Bom, aqui eles explicam também por que que não pode, não tá na Play Store, tá? Por isso que eu sei que muita gente vai perguntar. É devido a alguns regulamentos e tal, principalmente esse regulamento de receber SMS. Por isso que a Google Play, na Play Store você não consegue, a Google não permite isso, tá? Então, mas fica tranquilo porque o aplicativo é usado por milhares de pessoas, não deu problema nenhum. Aqui eles explicam tudo certinho, ó, como ganha o dinheiro. Tudo que você precisa fazer é começar a receber dinheiro e instalar o aplicativo. Verifique o seu número, depois começa a receber as mensagens de teste. Você não precisa executar nenhuma outra ação. Basta manter o aplicativo no seu dispositivo, ou seja, você vai deixar aí no seu celular sem problema nenhum, no seu dispositivo e verificar quanto dinheiro você ganhou de tempos em tempo. Posso excluir as mensagens recebidas? Sim, você pode. Recebeu a mensagem, quer excluir para não ficar ali no celular? Cara, você pode ir lá, exclui, não tem problema nenhum, beleza? E aqui tem outras perguntas frequentes aqui e tal. Como é que eu vou receber e tal? Eu vou mostrar para vocês como é que você vai fazer isso. Bom, é muito simples. Agora eu vou fazer o seguinte: vai aparecer aqui a tela do meu celular. E aqui eu consigo explicar como é que funciona por dentro o aplicativo para vocês. Bom, aqui eu vou abrir o aplicativo para mostrar para vocês no meu celular. Abri aqui. Eu já fiz o cadastro, tá? Então é muito simples. Aqui vocês podem ver aqui que eu já tenho alguns cents. Eu já fiz um saque também, então eu vou mostrar para vocês já já. Mas aqui eu ganhei 0, aqui eu estou com um saldo de 0,06. Ele aparece logo no back office principal. Então assim que você abre o aplicativo e cadastra, você já recebe. Aqui basicamente algumas descrições que não aparecem muito bem no celular, mas no menuzinho lateral você pode vir aqui, dar uma olhada na sua conta, tudo certinho. Aqui você consegue configurar todos os detalhes dos dias que você quer receber. Eu recomendo você colocar todos, sem problema nenhum. E aqui, ó, é as mensagens que você recebe. Aqui você consegue ver todas as mensagens, ó, todas as mensagens é meio bagunçada, você não vai entender nada, mas não tem problema. Você pode excluir, eu deixei essas aqui só para mostrar para vocês. É várias mensagens aleatórias, uns textos nada a ver que não dá para entender, mas o importante é que eles pagam por cada mensagem que você recebe, tudo bonitinho. Às vezes eles mandam mais de uma, às vezes eles mandam duas, três, quatro no dia, depende, beleza? É muito simples. Entrando aqui no aplicativo de novo, vou mostrar para vocês. Aqui no menu, ó, você vai aqui do lado. Basta vir no, no, nas três pontinhos aqui em cima, vir aqui do lado. E aqui eu consigo mostrar todos os saques que eu fiz. Aqui é todos os saques que eu fiz para o PayPal. Qual que é o mínimo? US$ 1. Para você sacar, você só precisa ter US$ 1. Na hora que você vai instalar o aplicativo, você já cadastra a sua conta do PayPal. E US$ 1 aqui deu uns errinhos na hora que eu fui fazer o saque, mas depois eu acertei tudo bonitinho. Não tem problema, US$ 1 cai direto na sua conta sem problema nenhum. Não tem burocracia, não tem nada. Bateu US$ 1 ali no mínimo. Que você bate bem rápido. Basicamente é só você receber mais mensagem. Quanto mais mensagem você recebe, mais rápido você ganha. Bateu US$ 1, você já pode sacar para o seu PayPal sem problema nenhum. Não tem muito segredo nesse ponto, não. Aqui tem a prova de pagamento de um pagamento que eu recebi. Só para mostrar para vocês, para deixar mais claro. Recebi o nome da empresa, tudo bonitinho. Todos os detalhes aí das transações e tal. Só para ficar mais claro, né? Para explicar para vocês que realmente funciona e tudo mais. Beleza, pessoal? Bom, basicamente o aplicativo é esse. Não tem muito segredo para você utilizar no seu dia a dia. Como eu disse, é um aplicativo de renda passiva. Você não vai precisar fazer absolutamente nada. Ele já vai ficar gerando para você. Você vai receber mensagem ali todo dia e tal. Nem todo dia você recebe mensagem. Só que a maioria dos dias você recebe também. E o mais importante é que você sempre vai ter lucro. Então isso que importa, tá? Você não vai precisar fazer muita coisa, não vai precisar baixar nada. Você só vai receber direto na sua conta, beleza? Bom, basicamente é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tenho certeza, certeza que vocês podem ganhar dinheiro. Indiquem para os seus amigos. Se você quer construir o seu negócio na internet, além desse aplicativo, eu deixei um e-book aqui embaixo do Alex Vargas, onde ele vai te explicar, o e-book 100% gratuito, onde ele vai te explicar como é que você vai construir o seu negócio lucrativo na internet. E eu tenho certeza que você pode ter muito resultado. Só clicar aqui no link da descrição, acessar, e eu tenho certeza que você vai ter bastante resultado. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve, ative as notificações, é claro, e deixa o seu like se você ainda não deixou. Depois deixa o seu comentário também, que isso ajuda bastante, beleza? Bom, agora vai aparecer para você duas opções de vídeo. Espero que você goste aí, selecione uma delas para você continuar ganhando, e no meio para você se inscrever no canal, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo.